Isso é o quê? Isso é pau de gelo, velho. Ei, viu, Caio? Os meninos viu a merendinha e acompanharam você. É. Estão viciados, senhor. Estão viciados. A merendinha todo dia. Uhum. A palminha deles é cortada mais fininha, né? É. Tá mais cortada. Mas não gosta muito, né? É. É, fica meio uma lama, né? Meia é. Gosmenta, né? É, eles deram três magas, eu tô fazendo agora, não tá. Certo. E esses cavalos, aí você que anda nele? É. Vocês dão a volta no campo sempre? É, o gado aqui toda vez pra fora de casa é difícil não olhar. O gado é manso até é. Daqui mesmo. Só quando nós queremos dar uma rota, aí pega e rala. Vai dar uma rota. É. As cavalgadas, vocês vão sempre? Vão. Vão. Quando tem aqui do peito, nós vamos. Vão, é bom. É. É difícil pra não ir, né? É, muito bem. Ah. Marcar presença, né? É. A cavalgada é uma forma até de se confraternizar. É. Ver os amigos, né? É ver os amigos, os colegas de fazenda, é. Né? Fazer uma palestra, né? É bom. Tomar umas canas ou não? É, não gosto não. Eu tô só refrigerante mesmo. Só refrigerante. Esse caboclo que gosta é bom. É bom, é. É um bom momento. É. O Mimar chegou a seca agora, mas. É. Mais capa agora. Vai. Cavalo com palma não? Não, né? Bom, mas não é bom não. Não é bom não. É bom por influência, mas não como assim para fazer vitamina para ele mesmo, não. Sei. Cavalo é capim, né? É, vai bagaceiro. Uhum.
aqui. Tem água doce e... Ah, é. Tem muita folha seca no seco, olha. Tem muita folha seca. Tem, muito, a mamereira tá caindo a folha agora, eles comem todos. Os bichos gostam. O cavalo come? Come. E é. O jaque mesmo deixa o chão limpo. E é, rapaz. Sabia desse detalhe não. Eu achava que o cavalo comia só o capim. Não. Tá no seco, ele come. Come. É. O bode também gosta muito da folha seca. É, da folha seca. Da é. Base, né? A casca é. da planta. A folha da catingueira. Uhum. Aquelas baixinhas que caem da catingueira, eles gostam muito. Eles também. Gostam. Sei. Do cavalo mais gordo agora nesse tempo. Nessa época é que o bode tá gordo, tá gostoso a carne, né? É. A carne do bode quando tá na época da raminha não é muito gostosa, não. Esmagece ele, né? Esmagece. Tá emagrecido. Aí nessa época fica cria aquele torcinzinho de gordura. É interessante isso. Demais, só gosta do tempo mais seco. Mais seco. O bode é animal de seco. É. É isso. Por isso que ele se dá tão bem nessa região. Nessa né? região da gente é. É. Vocês aqui criam bode também ou só ovelha? Só ovelha. Aqui. Só ovelha. Aí você que dá, a gente tem umas divisões por lá que é meio ruim, aí o bode é meio atentado. Ah, o bode precisa muito de cerca, né? É. Cerca boa. Tem que rebote no ralhão. O bode é bicho atentado. Mas tinha muito aqui, aí o pai vendeu. Sei. Desistiu do bode. Foi. Dá mais trabalho. É, tinha na base dos 150 tinha. E era, tinha um plantel bom, rapaz. O ralhão aqui era todinho, só das criações de bode. Aí resolveu ficar a ovelha. Foi, aí ovelha. Vendeu os botes, comprou umas ovelhinhas e tá com esse cimento aí. Sei. Tá terminando já, né? Tá acabando já. Só tá arrumando aí. É. É ligeiro. É ligeiro. Fosse na mão, hein? Na mão. Você tirou muito leite da mão? Direito. É um sofrimento danado? Faz 3 anos que eu faço. Faz 3 anos. Aí melhorou. É, a produção é maior, né? Mais rápida. Facilita tudo, né? Facilita tudo. Até a saúde das mãos, né? Dos braços do cabra. É. Tá ficando velho, tá ficando cansado, né? Eu já vi vaqueiro, fazendeiro, com as mãos todas inchadas, tanto que dá leite. Movimenta muito, né? É isso. Aí a mecânica ajuda muito. É bom investir, rapaz. É. Ajuda. Quando falta energia, faz uma falta. Quando falta energia, você volta pra moda antiga. É. Aí fala. Aí eu não falta nem todo mais. E é, já acostumado, né? Nesse sistema aí. Aí não solta tudo não. Solta não. Eu falo. Já tá acostumado. É. Então vamos moer palma agora, é? É, vamos moer. Vocês arrancam a palma no dia anterior, é? É. Fica mais fácil, né? Fica mais fácil. Aí vocês na moagem misturam com outra ração. Silagem, é? Silagem. Silagem. Esse cílio já é aquele que você fez esse ano? É, aquele que eu filmasse lá. Yeah, é, olha como tá bonito e cheiroso, viu? Sim, é capim e mansova. E mansova. É. Vocês colocam mel, alguma coisa? Não. Não. Só sal. Só sal. É. Fica um cheiro que dá vontade do cabo comer. É. Aí corta, aí molha a palma em cima. É. Thank you.
Ele é na manivela aí, né? É. Esse bicho é a diesel, né? É. Por isso que é na manivela. Na carroça.
Bota aqui na cocheira. Já vai botando, já vai misturando. É. E olha aí, Bruno, velho. Tá bom, Bruno, velho? Tá, aqui tá a galera que ajuda vocês, né? Esse cabo é dos bons. Todo equipado. Já tá sem isso, já comer. E aquele outro também é, é vaqueiro? É. Ele tá com jeito de vaqueiro, não. Todo enrolado ali de capô. É, né? Eu ia ser um alho na tua isso. Só um alho, você. Esse cabo aí, é o mundo que fala. É, é o mundo que fala? É ele mesmo. É o mundo que fala. É o mundo que fala. Tá fazendo deitado ali. Tá fazendo deitado. Isso aí é pra onde? Essa aí? É pro boi, né? Rapaz, como você pode, já tá com meio mal à vontade. Isso aí é o que carrega a raça na favela. É o da carroça. É. Cultivador também? É, de tudo. De tudo. Liga aí, vaqueirinho, tudo bom? Liga aí seu nome pra mim. Luiz Henrique, do Santos. Luiz Henrique? Você veio ajudar aí o menino, foi? Só ele tem 24 anos de uso aí. 24 anos, rapaz. É. E é, essa bicha. Nunca dá problema não, né? Só vai com problema assim de enrolamento, olha. Aí quando dá um probleminha, conserta. Quem é que conserta essas máquinas, soldado? É, o menino mais chamado que ele fez de até aí. Só que também, não teve. Troca o rolamento, né? Troca o rolamento. Troca o rolamento, sim. Isso precisa molar as, as navalhas dela? Só do capim, só. Só do capim. Mas é difícil não usar capim nela. 24 anos de uso. É, isso aí marrou com foi em 2000. Foi em 2000. E é da Laboremos, né? É. Olha lá aqui, da Laboremos aí, ó. Ainda tem um inseto. Ainda tem tudo. É um dinheiro que paga, viu? É, ele comprou esse, esse motor novo e esse motor, comprou novo. Comprou tudo novo. Um tempo só. Certo. Não sei o que, né? Acho que eu tenho que pagar o valor de campinha, galera. Deve ter sido. Deve ter sido na loja lá, não? Na Laboremos? Ele é o outro cara deu pra mim dar aí. Uhum. Ele comprou na Chiqueirão, deve estar na fábrica mesmo. Na fábrica.